Então, estamos de volta. Hoje nós estamos falando da necessidade, gente, de ter um segundo idioma, né? É, da obrigação. Não gosto de falar obrigação, não, né? Mas aqui o povo está falando, né? As meninas aqui convidadas, que são todas da área, profissionais e especialistas, dizem que precisa, sim, aprender inglês. Nós vamos falar mais. É, mas se você tem algo a dizer, manda. Gente, mesmo que a gente não responda por aqui, a gente vai fazendo outros programas ou a gente responde, tá bom? Combinado? E o facebook.com/brasildasgerais. Última vez que eu falo hoje, tá? Mas olha só, vou conversar por telefone agora com a Maria José Vieira. Ela é consultora educacional, organiza cursos fora do Brasil. Ei, Maria José, tudo bem? Tudo bom, Roberta? Boa noite. Eu achei super interessante porque os cursos que vocês organizam, por exemplo, vai para a França. Então, se a pessoa gosta de gastronomia, ela vai aprender o francês e vai aprender a gastronomia. É isso? Exatamente. Hoje nós temos cursos de longa duração, são chamados os combo VIP, que você vai fazer o inglês com algum outro, com plus. Você pode fazer com gastronomia, você pode fazer com arte, fotografia. Moda. Existe com moda, exatamente. Diversa, uma linha de produtos para você encaixar junto com o inglês. Uhum. Pois é, mas se eu, por exemplo, se eu quero ir para a França, sei lá, exatamente. Paris, alguma cidade, aí eu vou aprender o inglês, então. Você vai aprender o inglês e você vai ter aulas de gastronomia com o termo técnico. Uhum. E em inglês, as em minhas inglês. Aulas. De exatamente. Moda. Gente, eu tô achando isso muito legal. É além de, por exemplo, bacana. Arte, moda, gastronomia, mais alguma coisa? É, nós temos também hoje um curso também, junto com o inglês, de curta duração, que é o curso de direito comercial, de relações internacionais, uhum. né? Temos várias outras opções que você pode encaixar junto com o curso de idiomas. Ah, isso eu achei interessante isso, né? De você, por exemplo, aprender inglês cozinhando ali, pode ser mais interessante. Exatamente. Quem gosta de né? moda... É... Pode completar o seu currículo aqui, na com verdade. Com certeza. Agora, Maria José, eu sei que vocês têm de 2 semanas ou até mais tempo. E qual que é o perfil desse pessoal que faz esse tipo de viagem? Na verdade, o perfil de universitário. Né? As pessoas aproveitam as férias no Brasil, da faculdade, e aproveitam para fazer. Porque esses cursos, eles são... É, a partir de 2 semanas, você já pode fazer. Uhum. Né? Uhum. Agora, o que todo mundo quer saber. Quanto que custa isso? Por exemplo, se a pessoa vai fazer um curso de gastronomia de 2 semanas, ela já sabe um pouquinho de inglês, quer ir para melhorar e aprender a cozinhar. Eu sei que cada caso é um caso, mas assim, quanto mais ou menos que a pessoa gasta com Olha, isso? Olha, por exemplo, em Londres, por exemplo, que nós podemos fazer moda com o inglês, fica aproximadamente tudo mais ou menos 2.000 libras. Uhum, 2 libras são 3, são 2 vezes, né? Não, 2 vezes o euro. É, exatamente. São... A lira está 3,35 por aí. Tá, peraí, minha gente, peraí, é porque eu lembro de eu lá na com euro fazendo conta para a libra, que era o do, mas em relação ao real, quanto que é, quantas vezes? O euro, mas, quase 3,35, 3,38 aproximadamente a cotação da libra hoje. Ah, ok. Do câmbio turismo, tá? Uhum. Existe uma grande diferença aí. Por quantas mil libras que você falou? 2.000 libras. É, gente, mas é isso. É mesmo. Isso, colocando a acomodação, o curso isso mesmo. E as taxas da escola. É, essa questão é seguinte, gente, a gente sabe que a maioria da população da brasileira não pode, não, mas hoje o povo melhorou tanto, tá todo mundo viajando. É impressionante. Você viaja, você só vê o pessoal falando inglês. A minha irmã estava lá agora na Turquia, em Istambul. Ela falou que estava lá no mercado, todos os vendedores das lojas, todo mundo fala português. Brasil, brasileiro e tudo. A gente queria ter essa noção porque é muito interessante. A gente sabe que as pessoas também, depois dos 60, que estão podendo aproveitar mais um pouquinho, estão fazendo exatamente. Esse tipo de... Quer dizer, é um passeio, né? Só que exatamente. Você aprende a língua, aprende outra coisa. É uma delícia para quem pode ir. É uma combinação, né? Não é nenhuma coisa de outro mundo, não. Quando é prioridade, né? Quando você quer, você vai juntando, um dia pode. Maria José, obrigada, parabéns pelo seu trabalho, tá viu? Tá joia, muito obrigada, Roberta. Tudo de bom. Olha aqui, obrigada. No princípio do programa, você falou do
projeto Anfale. Isso, Anfale. Da UFMG. Sim. Como é que funciona isso? Na verdade, o projeto Anfale é um projeto de pesquisa. Sim. Mas eu mencionei, até porque foram dados tantos exemplos aqui de pessoas que aprenderam a língua por meio da música, vendo, assistindo filme. E no projeto Anfale, uma das. Que é, inclusive, tem vários pesquisadores de várias partes do mundo, os aprendizes de língua, uma língua estrangeira, se oferecem para escrever ou gravar uma narrativa, né, de aprendizagem. Então, eles contam como é que foi esse processo. E muitos deles falam, eu aprendi inglês porque eu gosto muito de música e eu traduzi as letras das músicas. Ou eu gosto muito de filmes e fui assistir os filmes. Então, chegou um momento em que o grupo ainda pensou, será que o professor é tão essencial assim na vida do aluno? Porque ele está aprendendo o idioma. É claro que o ensino formal vai complementar, mas ele vai aprender. Ele está extremamente ligado com o prazer. Exatamente. E com a situação real. É contextualizado. Prazer do meu e querendo, gente, todo mundo aprende qualquer coisa. E com contexto, né? A gente a coisa tem que fazer sentido. Sim, claro. Esses dias nós fizemos um programa aqui sobre inclusão, educação inclusiva. Gente, pessoas com deficiência. Falando assim, deficiência às vezes mental, né? Querendo, aprende. Aprende. As pessoas, né? Quando elas são motivadas. Eu já tive aluna com síndrome de Down e já tive um aluno cego. E a gente usa multimídia, né? É o primeiro estímulo que a gente dá. E foi fantástico. Uhum. Ô, gente, olha, o Jurandir lá do bairro Vera Cruz, ele falou assim, olha, eu assisto telecurso segundo grau, eu adoro quando eu acordo cedo, acho uma delícia, um monte de coisa que eu já esqueci, eu aprendo tudo, adoro. E as aulas são tão contextualizadas. E passa aqui na Rede Minas, viu, gente? Bacana, cedo. E as aulas de inglês são uma maravilha, é mesmo, acho que cada um tem que procurar. Nós estamos terminando o programa e as pessoas que... Não tem conversa, precisa do inglês e não estão dando conta, tem preguiça. O que você fala para essas pessoas? Essa é a questão, porque a gente estava falando aqui agora das pessoas que querem algo, né? Uhum. Mas tem aquelas que precisam. Uhum. Então, eu separaria em dois grupos. Os muito jovens, que para eles vão herdar um mundo em que realmente o domínio de outros idiomas, nós falamos muito aqui do inglês, mas não podemos esquecer que outros idiomas são fundamentais para quem puder ir além, né, o inglês, se tivesse que optar, que seja o inglês, mas vamos falar também de outros idiomas. Mas, mandarim não precisa não, né? Está terminando o programa. As mães dos meus alunos me perguntam assim, eu tenho que fazer meu filho aprender mandarim? Não, falo com ele para aprender primeiro inglês, depois ele pode aprender. Com certeza. Valeu, gente, para todo dia, meu Deus, amor. Sobe. Mas ó, o programa de manhã vai ser bárbaro. Questão do agrotóxico, gente. Ela é muito mais séria do que a gente pensa. Nós vamos falar disso no programa de amanhã. E na minha cozinha aqui, claro, vai ter uma comida deliciosa, natural, orgânica.